Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Rancor abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.